It's a mistake. No, it's an error. It opens a space. It's like a cat, a transparent cat. You are a blind spot in my life. It silently walks. It stinks. It defecates. It's alive. This matrix where we love each other shall be destroyed. Fuck you. Fuck you too. You open the space. If you want true friendship, you should disarm yourself. We do not own love. It is beyond our grip. A blind spot. There's too much noise in your conversation. I was so depressed last carnival that I didn't notice how happy I was. It's a mistake. No, it's an error. Don't put words inside my head. There are many ways of loving, and this is one of them. Don't be so melodramatic. A transparent cat. It opens a space. I hate mirrors, but I must face them. Don't use guilt to captivate me. It doesn't work anymore. We must learn to accept love as a gift. A revolutionary sentence. Do not need. It opens a space. I used to think I would die soon, but I survived. He's like a dead fish, but I'm alive like a transparent cat. I give a shit to your truth. Don't be so pretentious. My life is to give gifts. There's no change for a gift. Tell someone to write a poem and you'll know his true mental age. I have just sensations. It may happen or it may not happen. It's a mistake. No, it's an error. You must love your era the way you love your life, because life is just a lovable era. It opens. Ponteiros batem feito corações. Todos os ponteiros dos relógios apontam em direções diferentes. Não há hora exata. Para ir embora, o tempo é uma reta e mais outra, com um ponto no meio do caminho. Já é tarde ou então é cedo. Se o menor assim quiser, ele rabisca agendas, marca compromissos, marca passos, 24 passos por dia, sem sair do círculo. E ainda assim é livre. Enquanto um deita aqui, o outro já está de pé no Japão. Eles nunca se encontram, como as famílias que se reúnem para jantar em um ângulo de 90 graus, ou durante a novela, que nunca se atrasa. Se ao invés de números fossem cores, talvez você acordasse em pleno amarelo e ao alaranjar fosse a hora de dormir. Se ao invés de cores fossem palavras, você diria: ainda são dinossauros, me chame só o guarda-chuva. Se ao invés de palavras fossem sensações, o maior poderia parar na alegria, mesmo se estivesse com a bateria funcionando bem rápido. Vão os ponteiros do relógio, especialmente quando num minuto estão muitos dias, e eles batem, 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 feito corações.
O último funeral. Não há um dia que passe sem que pelo menos um instante eu pense nela. Não há um dia que passe sem que eu me odeie por ser incapaz de deixar para trás. Cada sentimento profundo vem com uma lembrança. Cada lembrança vem com uma alegria. Cada alegria vem com uma tristeza pelo destino que eventualmente teve. Arrependimento pelo que deveria ter sido. Decepção pelo que se tornou. Vazio pelas cicatrizes deixadas. Chovia hoje à tarde. Abri meu velho, enferrujado e desfiado guarda-chuva. E seu cabo saiu em minha mão. Estava morto, sem reparo, sem salvação. Usei-o além de qualquer pessoa sã usaria um guarda-chuva em seu estado. Não conseguia me livrar dele. Comprei-o com ela, numa ação até então sem consequências. Foi a última consequência que ainda carregava comigo. Última consequência concreta, pois todas as outras ainda estavam estancadas, onde nunca deveriam ter se encontrado em primeiro lugar. Gostaria de poder culpá-la, mas toda a culpa estava comigo, de esperar demais de alguém que não deveria esperar nada. Se não tivesse sido tão feliz, talvez pudesse esquecer. Se não tivesse aparentado ser tão feliz comigo, talvez pudesse entender. Mas não esqueço e não entendo, só finjo continuar. Na chuva, procuro incessantemente alguma forma de tapar as cicatrizes. Cicatrizes de sentimentos que antes nem sabia que poderia ter, mas que tive só para depois serem deixados em mim como marcas de uma decepção. Tento tapá-los com novos momentos, mas todos acabam afogados em meio a tantas lembranças de outros momentos que se tornaram mentiras. Talvez todos os momentos não passem disso, puras mentiras a serem contadas como verdades quando o clima se faz adequado. Talvez fosse isso mesmo que eu precisava. A perda de meu guarda-chuva, pois agora a chuva pode descer e preencher os buracos. Não tapá-los definitivamente, mas dar a ilusão com a sua água que não existem. Fingir que nada nunca aconteceu, que nada nunca foi sentido, que nada nunca foi esperado, que nada nunca foi esperançado, que tudo não passa de um emaranhado de reflexos em água parada. Enquanto deixo a água cair, penso em preparar um funeral para o meu guarda-chuva. Sob ele aconteceram tantas coisas. Fui feliz e vi o fim. Transformei-me em um monstro e me arrependi. Caí como uma piada patética. Tornei-me um feto contorcido esperando a morte e enlouqueci. Tive esperança e bati numa parede. Me apaixonei mais uma vez, mas a distância impediu e as cicatrizes se mantiveram imperiosas. Corri mais um pouco, até me afundar em alucinações inconsequentes e abrir os olhos. Me apaixonei outra vez, mas circunstâncias impossibilitaram e deixei para trás. Vivi e vivi. Vivi com a lembrança. Qual seria o melhor funeral para um guarda-chuva? Talvez levado pela água da chuva? Seria isso irônico? Não sei. A água preenche as cicatrizes, mas em seu reflexo vejo o rosto dela. Não importa o quanto distante me faça, o quanto tente levitar, nada o impede de me visitar a cada dia que se passa. Pergunto-me se em outra linha do tempo ainda tem algum guarda-chuva. Pergunto-me se decisões diferentes ainda o fariam se encontrar inteiro em minha mão. Pergunto-me, sabendo o que sei hoje, se isso seria verdadeiro, se não seria só mais um postergar de uma farsa. Mas o pior, pergunto-me se existe realmente alguma coisa além da farsa. Se tudo não passa de uma série de farsas e eventualmente pararei naquela que me convencer melhor. Jogo o guarda-chuva no lixo. Deixo na sua terra do faz de conta cheia de beijos, sorrisos e chocolates. Compro um novo.
Além do horizonte. Além do horizonte existe um lugar, mas é bom estar neste. Aqui onde a imprescindível ignorância nos faz aprender o valor das coisas e a gravidade dá ao corpo sua necessária solidez. O corpo, sua massa como uma intumescência na superfície do real. E se, mais tarde, nos vemos sós, e se mais tarde sentimos a dor de perder, ainda esta carne amorfa com suas membranas e mucosas, por onde passa uma corrente furtiva de vento que acaricia suas linhas frágeis e fugidias. Com esta carne se sua, se urina, se defeca. Ela trabalha. Vaza de seus poros uma umidade que é prova do calor de sua máquina. E se ela se dispersa? E se ela se reparte em inúmeras camadas? E se mais tarde sentimos falta do que foi por aí? Então conhecemos a incerteza, dádiva daquilo que inevitavelmente se espalhou pela nervura espinhosa do mundo. Offline. Os desejos classificam-se em dois tipos: os não realizados e os que, quando realizados, mostram-se frustrantes. É um lugar comum dizer que vivemos numa eterna insatisfação por estarmos sempre em busca de satisfazer um desejo. E, ao fazermos, partimos para outro e assim por diante. Contudo, ao menos as pessoas costumam ter um breve momento de gozo ao efetivarem suas ambições. Eu não. Sou um jogador que, ao vencer um campeonato, ao invés de comemorá-lo, imediatamente após a conquista vai treinar para o seguinte, com esperança de que nele encontrará o gozo da vitória. Mas a cena se repete. Impossível não me lembrar de Sísifo. Com um agravante, a pedra chega ao cume. É sem dúvida mais frustrante vê-la rolar novamente ao pé da montanha após ter atingido o topo. Mas muitas outras vezes a pedra fica inerte. Este Sísifo mirando-a e desejando empurrá-la montanha acima. Sísifo sente que essas pedras que não são empurradas são justamente as que permanecerão no cume. Mas são muito pesadas para ele. Então permanece empurrando as pedras menores, atingindo o pico e voltando para buscá-las. Tem um inferno só meu. O azul, o ladrilho, o silêncio da dimensão sob a água. É um momento em que me sinto protegido, isolado, fora do mundo, fora dos contratos, liberto dos desejos. Sempre gostei de apneia. Ela é o momento de maior solitude que se pode ter. Off-game, offline, off-life. Pensei em dedicar-me seriamente a ela, tornar-me profissional, buscar recordes, ir a profundezas onde a vasta maioria não imagina ir nem de cilindro. Mas era uma pedra muito pesada para ser empurrada montanha acima. Só que não consigo mais viver com o peso da falta de força para empurrar as maiores pedras. Então empurrarei a pedra da apneia e a maior de todas elas, a da falta de força. Na piscina, pedra na cintura, no fundo, atinjo o ápice definitivo e saio do meu inferno particular. Ciclo da vida. Quando abri os olhos, um sonolento médico, sentado ao meu lado, se sacudiu na cadeira, colocou os óculos e perguntou se eu sabia onde estava. Óbvio que não. Ele me disse que passei alguns dias desacordado e que era possível que tivesse perdido parte da memória. Disse ainda que pela marca no lado esquerdo da testa, perto de onde começa o cabelo, provavelmente fora alvo de uma pancada que me desmaiou. Ele me perguntou se sabia onde era a minha casa. Óbvio que não. Ao que me respondeu que isso era um problema, pois ninguém tinha aparecido para me buscar. Pediu licença e saiu do quarto. Minutos depois eu saí. Ao sair do hospital, forcei a memória para ver se conseguia lembrar do mínimo que fosse. Lembro que estava no hospital. Lembro o que é um hospital, o que é um médico, o que é uma cidade, como funciona o trânsito e seus sinais, mas não a hora em que os atravessava. Lembro-me de prédios, elevadores, táxis, ônibus,
mas não das linhas que deveria pegar. Lembro-me de rádio, televisão, cinema, mas não dos filmes a que assisti. Mantive a memória do mundo, mas perdi a memória de mim. A única coisa que me volta à mente são imagens estranhas de uma praia. A textura das imagens é diferente das que vejo com meus olhos. Nas minhas lembranças vejo uma praia borrada, como se tivesse sido filmada em uma Super 8. Eu me lembro do que é uma Super 8. Várias imagens da praia, mas eu não estou nelas. Mas a cidade em que caminho não parece ter praias, ao menos não numa primeira impressão. Também não há marquises na cidade onde eu caminho. Todo o prédio é delimitado por grades imensas, com interfones de apenas um botão, de modo que quando chove não há onde se abrigar. Não me vejo nas chuvas dessa cidade. Vejo mães caminhando com suas crianças, casais de mão dadas caminhando e olhando para a frente, babás vestidas de roupas brancas empurrando carrinhos em movimentos repetidos. Vejo pessoas que se gostam, que se apegam, que necessitam uma das outras, que se juntam. Eu me lembro do que são famílias, mas não me vejo nelas. Pego um ônibus e explico minha situação. O trocador me pergunta se tem algum dinheiro. Óbvio que não. Ele me manda descer do ônibus. Eu me lembro do que é dinheiro, mas não me lembro de como conseguia. Não me vejo indo ao escritório, cumprindo horários e recebendo dinheiro ao fim do mês. Eu me lembro do que é trabalho, mas não me vejo nele. Ao cair da tarde, após já ter caminhado por todo o dia sem me enxergar em nada ou ninguém, encontro uma curva que me apresenta a praia que aparece em minhas únicas lembranças. Os mesmos coqueiros, a mesma água, a mesma luz. As mesmas imagens e eu continuo fora delas. A marca no lado esquerdo de minha testa dói um pouco. Um homem filma a praia com uma Super 8. Ele me pergunta se já conhecia aquela praia. Óbvio que não. Pergunto por que ele faz aquelas imagens. Para que você se lembre delas depois. Depois do que? Pergunto. Ele me acerta a cabeça com uma barra de ferro, atingindo o lado esquerdo de minha testa, perto de onde começa o cabelo. A mão que afaga. Você sente inevitável desejo de também ser fera? Use a mão que afaga. A mão que afaga é a mesma que apedreja, mais um produto dos anjos. Meu duro, tome um trem. Você sente o inevitável desejo de também ser fera? Use a mão que afaga. A mão que afaga é a mesma que apedreja, mais um produto dos anjos. Inexprimível? Hoje não dá, lindinho. Quantas vezes não escutei isso? Mas ela já te disse que te ama. Mas não foi no tom, tinha alguma coisa de errado no tom. E depois ela disse que é apaixonada por você e que nunca imaginou ser capaz de amar tanto qualquer coisa do universo. Sim, mas tinha algo de estranho. Por que ela soltou a minha mão apenas 4 minutos e meio depois de dizer isso pra coçar a bochecha? Justamente, pra coçar a bochecha. Ninguém coça a bochecha, as pessoas coçam tornozelas, têmporas. Larga de maluquice, rapaz. Essa mulher é louca por você. Ela até gosta, mas não é tão apaixonada quanto eu. Então minha paixão não é correspondida. Outro dia ela estava sem dinheiro pro ônibus e caminhou 10 quilômetros para te encontrar. Ela tá querendo voltar pra academia, mas tá sem dinheiro. Mera desculpa pra fazer exercício. Ela chegou morta, tadinha. Fui logo lhe fazendo um escaldapé. No início ela me olhava. Até via um sentimento em seus olhos, mas logo acabou dormindo. Preferiu dormir a me olhar. Nem viu com que paixão massageei seus pés e os beijei. Eu beijando os pés e ela dormindo. Você sempre duvidando. É, mas eu estou revendo isso. Olha esse bilhete que achei na escrivaninha dela. Eduardo, noto que minha paixão por você não é correspondida. Apesar do carinho nos seus olhos, é claro que seu sentimento por mim é muito aquém do que sinto por você. Isso me causa tamanha inquietação e mal-estar que preferi acabar logo com tudo. Adeus.